Olha, se você não quer errar no presente da sua mãe, a Artex dispensa apresentações. Mas eu faço questão de mostrar uma das lindas opções que você encontra aqui de kits de cama, tá? Esse aqui é o kit Charlotte. A colcha em matelassê, olha que coisa mais linda. Aí compõe muito bem o edredom e o jogo de lençol. Mas aqui, além dessa opção, tem muitas outras cores, modelos, estampas. Além da linha de cama, tem a mesa, tem linha de banho também, com toda a qualidade que a sua mãe merece. Gostou? Quer entrar em contato com o pessoal da loja? Manda um WhatsApp agora, 98498-1531. Artex fica aqui no Shopping Aricanduva, o maior shopping da América Latina. Vem pra cá que mês das mães está muito especial. O lugar certo é aqui, Shopping Aricanduva.